Oi, pessoal, tudo bem? Chegamos em mais uma questão lindíssima. Vem comigo, tá vendo? Olha lá. Vê que legal, pessoal. Ele chega aqui e coloca pra gente assim. Uma festa de aniversário foi decorada com dois tipos de balões diferentes. Componentes gasosos foram usados para encher cada tipo de balão. Componentes gasosos. Vou até mudar aqui. Olha, vem para cá. Ó, componentes gasosos. Guga, por que tu tá riscando assim? Por culpa de um detalhe importante. Pessoal, toda, em química, toda vez é difícil, viu? Toda, essa palavra toda. Toda mistura de gases é o que, pessoal? É homogênea. Toda mistura de gases é homogênea. Não tem mistura de dois gases heterogêneos, não. Não existe, tá? Então, foram usados para encher cada tipo de balão. Aí ele diz, as figuras observadas representam as substâncias presentes no interior de cada balão. Veja, aqui, ó, só tem bolinha branquinha. Então, isso aqui é uma substância pura. Só tem ela, né? Não só tem todo mundo na igual. E como é formado por um único átomo, que é a bolinha branca, um último átomo, então é uma substância pura simples. Não é formada por um único átomo. Já aqui, vê, eu tenho cruzinha com cruzinha. Por exemplo, aqui podia ser O2, né? S2. Então, aqui eu tenho, por exemplo, X2. Por que X? Eu estou dizendo X. Mas, tá bom, vou botar assim, ó. Maisinho 2. Por que maisinho? Porque é a bolinha, né, que ele botou aí. Maisinho 2, tá certo? Aqui, ó. Menosinho 2. Concorda? Aí aqui, pessoal, vê. Eu tenho menosinho X2. Por que X? X é a bolinha preta. Essa bolinha preta eu vou chamar de X. E aqui, ó, menosinho 2. E aqui, ó, esse xzinho aqui, ó, é diferente da bolinha, né? Vou chamar ele de x bolinha. Aí ele pergunta para a gente, vê, indique quantos elementos diferentes a gente tem. Eu vou colocar a cor, tá? Esse daqui é um elemento, primeiro. Concorda? Aí agora, vou botar outra cor aqui, ó. Esse bolinha positivo é outro, ó. Só tem aqui, tá vendo? Então, mais um, dois. Mas, Gustavo, tem dois aí. Mas ele não quer saber átomo, ele quer saber elemento. Átomo, eu tenho dois átomos de cruzinha. Mas é um elemento só cruzinha. É como se fosse assim, O2. Então, eu só tenho um elemento oxigênio, dois átomos dele. Legal? Aqui, ó. Menosinho. Ó, menosinho. Dois também. Então, são dois átomos e um elemento. Menosinho duas vezes. É como se fosse F2. Então, eu tenho dois átomos de flúor. Mas o elemento é somente o flúor. Não é? Aí, aqui agora, vê. Menosinho, que é o laranja, com bolinha preta, que já é outro elemento. Então, eu tenho três átomos, que são duas bolinhas pretas e um menosinho, mas tem os dois elementos. E para terminar, aqui, ó. Menosinho já tinha e esse xzinho não tinha. Ele é novo. Então, quantos elementos a gente tem aí nessa questão? Vermelhinho 1, laranjinha aqui 2. Aqui não pode ser essa cor, não. Tem que ser outra cor, porque já, senão vai confundir. Agora, a gente tem o quê? Bolinha vermelha 1, bolinha laranja 2, bolinha preta 3, verde 4 e rosa 5. Então, eu tenho 5 tipos de elementos. Agora, vê bem, se ele perguntasse a tu quantos átomos, só para tu ter uma ideia, aí tu faria, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Teria 16 átomos, mas desses 16 átomos, só 5 são diferentes. Legal? É como se eu tivesse assim, a palavra
Catatal. Tem quantas letras diferentes? Tem C, A e T e U, né? Mas elas aparecem quantas vezes? Aí você diria: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então eu tenho 3, 4 letras diferentes, que é C, A, T e U, né? Mas elas reaparecem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vezes. Concorda? Ou seja, O2, eu tenho o elemento oxigênio, dois átomos dele. O3, eu tenho elemento oxigênio com três átomos dele. Legal? Aí, ó, classifique o tipo de sistema de cada balão. Toda mistura de gases é o quê? Homogênea. Só que olha bem, tem uma coisa bem legal. O primeiro não é mistura, porque eu tenho uma única substância no mesmo estado físico. Então, eu só chamo ele de quê? Sistema homogêneo. O segundo, eu tenho mais de uma substância. Então, o sistema segundo também é uma mistura homogênea. Mais uma vez, vou falar. Toda mistura é sistema, mas nem todo sistema é mistura. Tá certo? Então, se eu tenho somente uma substância em um estado físico, ele é um sistema homogêneo. Se eu tenho essa substância em mais de um estado físico, é um sistema heterogêneo. Legal.